Fala pessoal, aqui é o Chaps, sejam bem-vindos a mais Super Mario Bros. 3. E eu acho que estamos no mundo 5 agora, não é mesmo? Ai ai, pois é, que rápido que nós fomos, não é mesmo? Eu diria. Eu odeio essas fases porque eu vim parar aqui. Ai ai, eu vim parar justamente neste mundo. Tem as plataformas rotativas do miolo doido. Mas é, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Eu estou bem. Ah, saiu que eu tomei dano do último inimigo. Essa foi pra... tinha um laquito aqui aleatório. Ok. Tudo bem, eu posso aceitar isso, meu coração continua aberto. Ai, ai, e vocês? Eu já disse que vocês estão bem? Diga que vocês estão bem. Espero que vocês estejam bem. Ih, voltou aqui. Eu disse que eu não ia lembrar, né? Tem uma estrela. Tinha um face aqui perto, não tinha? Isso! Yes! Uma estrela. Tá, 10 coins. Sei lá. Ok. Como Gelo? Nossa, como é que eu tô fazendo isso? 20. Ahá, vai ser aqui. Não, como Gelo. Mas foi bom até. Foi bom até. Que fase? Que mundo? Quais mundos que eu pulei? 5. O 6 é o de gelo? Diz que eu pulei o de gelo. Nossa. Nossa, diz que eu pulei o de gelo. Seria tão legal se eu pulasse do gelo. Eu lembro que eu não tenho boas memórias com o de gelo. Ó, céus. Isso tá meio... Oh, meu Deus. Disse... Ah. Calma. Calma. Eu digo calma. Então, tivemos um escalonamento de dificuldade um pouco grande. De um episódio para o outro, eu diria. Então, meio que... Eu ainda não tô pegando as ideias. Porque qual que é a ideia do Mario? Você começa com fases fáceis. E aí você vai, tipo, gradativamente... Pegando fases mais difíceis. A qual eu não tive a gradatividade. Porque eu simplesmente fui um doido de apertar botões... E apertei botões errados, na horas erradas. Porque o infeliz da flauta tava no lugar errado. E aí eu tive que apertar o botão da flauta, porque eu... Que é... Ó, pera aí. Ah, tá, é o mesmo botão, sai. Ok. Foi isso que eu perdi da outra vez. Apertei um botão errado. Ah, quase consegui. Porque eu fiquei tipo, mesmo botão? Vou apertar o mesmo botão? Aí eu, sei lá, eu buguei. Ah, céus. Já que... Nossa. Essa fase. Já que a gente tá assim, né? Tá, você é o que vai ficando baixinho, né? Nossa. Vou na 7? Já que a gente tá assim, a gente não vai fazer tudo. A gente já não fez todos os mundos mesmo, então... Eu não preciso mais, né? Eu acho que eu não preciso mais, né? Nenhum de vocês vai estar vivo, né? Espero que sim. É, você tá. Você me ajudou. Tá, você é a fase dos bloquinhos, né? Ok. Ah, eu entro aqui. Interessante. Ok. Vim parar no mundo 1 aqui, no... Na bagaça. Como é que eu... Não sei se eu entendi muito bem esta parte. Tem que subir de volta? Ah, ok. Interessante método de... De coisa. Eu vou acabar... Ufa. Ok. Meu Deus, ele tava vivo. Nossa, tem balas aqui também. Olha que legal. Tem todo mundo. Meu Deus, socorro. Vai. Não! Só vai, só vai, só vai, só vai. Não é, cara. Não. Ai. Leve pro ataque de pânico. Ok. Ai, ai. Tá, vamos lá. Eu posso fazer isso. Sem destruir tudo, né? Não. Agora eu... Isso! Esse é o botão.
Era este botão que eu queria. Papa. Ai, sobe ali, vai. Isso, boa, garotinho. Às vezes tem uns itens escondidos aqui. Às vezes. Às vezes não tem, né? A maioria das vezes não tem. Ok. Ah, caixa de música. Eu não uso essas coisas. Ok. Castelinho. Vamos no El Castel. Ui. Não, não gostei desse começo. É só isso que eu tenho a dizer. E muito menos. Tem lava no teto. Por que tem lava no teto? Ah, o fogo sai do teto. Ok. Isso faz muito sentido. Isso faz muito sentido. Isso foi sacanagem. Tem outro fogo aqui? Não, né? Claro que não. Uma estrela? Ok. Eu posso aceitar isso. Ok. Só que. Não dá pra você sair correndo com uma estrela aqui. Ok, papá. Muito perto de mim. Tá, esse cara tá vindo de assim, ok. Já para aqui. Ok. Tem mais fogo, tem mais dois foguinhos e uma tortuga. Que eu não tô afim. Eles estão desincronizados. Aí. Pronto. Tranquilidade, não é mesmo? Eu diria. Agora eu vou morrer pro chefe, né? Com certeza eu vou. Aí. Aí. Boa. Leve-se concentrations aqui pro negócio. O negócio desandar. Desandar não, andar, né? Mais uma desses negócios. Vai, vai. Não. Pá. Ok, essa fase, esse mundo tem 8, 9 fases. Diz que tem um cogumelo. Saúde. Qual que é o esquema? Ah. Eu ia falar, tá demorando muito pra aparecer um esquema aqui. Eu ia falar, tá demorando muito pra. Uou! Isso foi. Isso foi. Eu não vou. Eu não vou. Eu não. Não tá. Não tá no. No... De todos, esse é o que eu menos esperava. De todos, era o que eu menos esperava. De verdade. As. Nem vale. Nem vale depois dessa, hein? Boa. Ok, dá pra dar uma ruxadinha aqui no começo. Até chegar naquela parte. Nessa parte. Ok. Ah, sério? Eu achei que eu ia acertar ele. Tá, tem um cano ali. Ok. É menos longo do que eu imaginava. Tá, dá pra fazer isso. Dá pra fazer isso. De um jeito saudável. Dá pra fazer isso sim. De um jeito saudável. Dá sim. Dá-te sim. Dá-se sim, senhor. Dá sim, sim. Nossa, ele veio mirando em mim. Infeliz. Ótimo. Que foi isso? Boa. Foi friamente calculado. Com certeza. E a fase era só isso. Uau. Meu pai, por que que eu erro esse negócio no final? Por que que eu erro no final assim? Isso não é bom pro coração, isso. Oxi, você voltou. Tá, agora vai, hein? Ah, o cogumelo tava aqui. Ah, o One Up tá aqui. Então o cogumelo tá aqui, né? É, cogumelo. O One Up tava aqui? Tá aqui. Ótimo. Estrela. Aqui? Não, flor. Eu vou conseguir, um dia. Por que que eu não fui nessa casa cogumelo, aliás? Não preciso fazer a fase 6 ali. Uma florzinha. Tem um cogumelo ali. Dá pra gente. Acho que eu vou guardar essas coisas melhor, né?
Porque pelo menos tá parecendo que tem coisas no começo das coisas. Ó, céus. Não gostei deste começo, não gostei deste começo, não. Não é um bom começo para eu começar. Ok. Essa é aquela fase que vem aquele bichinho voando? Diz que não. Nossa, olha esse pulo, vocês viram esse pulo? Antigamente o jogo do Mario não tinha... Não tinha, né? Tréguas. É, não tem trégua nenhuma, pra falar a verdade. Tá, vamos usar esse negócio aqui. Pelo jeito não tinha. Mas é, antigamente o negócio não tinha trégua, não. Vocês viram aqueles pulos? Rapaz. Ok. Nossa, matou a outra. Isso é bom, eu acho. Isso é muito bom, pra falar a verdade. E mais tem um outro laquito aqui, mano. Só pra deixar mais agoniado. Sabia que isso ia acontecer. Não, vamos na fé. Cara e coragem. Apesar que eu tomei um dano na subida ali, né? Ainda assim tomei um dano na subida. Então ainda assim pode ser que haja erro. Vocês viram aquele... Eu fiquei tipo no cantinho ali. Meu pai. Agora vai começar, cadê? Venha. Venha, filho, meu Deus. Isso, ataca pra baixo. Ataca pra baixo. É esse mesmo. Ui! Ah! Aê, boa. Ok, só que isso me dá, me traz esse problema que eu não tive que enfrentar no da outra vez. Essa eu mereci. Ok. Agora é só esse danado. Desce lá aqui, sai pra lá. Foi. Danado. Esse último lá aqui tem um danado. E aí você virou um Fury, ok. Tá, qual que era? Eu lembro que também não era dos melhores esse. Eu lembro que não era um dos melhores. Tá, já vou ficar meio na concentração aqui. Adoro quando isso acontece. Já começa assim. Começa assim o negócio. O negócio vai vingar. Tô sentindo. Você tá sentindo? Eu tô sentindo. Ó, céus. Tá, calma. Não tem o que temer. São apenas bolas. Eu fiz isso mesmo, né? Eu consegui me acertar ali. Nem eu entendi como eu fiz isso. Mas eu fiz. Ó, céus. Tá, seria muito bom se eu passasse isso aqui com vida. Vida cheia. Disse que tem um bloquinho pra mim. Bloquinho. Algo. Bloquinho. Nenhum bloquinho, né? Vocês vão ver eu morrer no chefe? Sim, com certeza. Ele deu um boink na minha cabeça. Ai, vai pra um lugar. Isso. Okay, ele deu só. Simplesmente ele fez um boink na minha cabeça. Não, tem uma. Tem na coisa. Tem logo no começo. Tem um cogumelo. Que dá pra gente tentar manter se a gente não for burro. Então. Tá de boa, tá de boa, tá de boa. Aí, ó. Cogumelinho. Só a gente não ser burro pra perder ele.
Aí, quase eu sendo burro. Não, porque essa aqui eu fui burro demais, né? Fala a verdade. Fui burro demais. Perdi aquilo ali. Aquele ali eu fui muito dos burricos mesmo. Ok. Tá. Passamos essa parte com sapiência e sabedoria. Não é mesmo? Vamos tentar manter um pouquinho de tela pra frente aqui. Ok. Isso, pra tentar não chamar a atenção do bullets. Ótimo. Lindo, lindo, lindo. Perfect. Perfect. Agora não vamos tomar um supapo do primeiro golpe do menino que ficou enganchado ali, aliás. Opa. Cá estamos novamente. Eu sei que você engancha aqui, é. Você é desses. Eita, ele parou. Ok. Tá, não posso. Nossa, foi fácil. Isso foi bem fácil. Tem que pegar no ar, aliás. Isso aí, senhor. Parabéns. Exatamente, mais um legítimo. Foi o que? O primeiro mundo e o quinto mundo legitimamente feitos. E aí? Não, cuidado, tudo coisas. Ah, eu odeio essa música. Essa música é aterrorizante. Mas no próximo episódio. Falou.